Cada um tem sua atitude smart. Sua história. Seu sonho. Sua rotina. Cada dia mais conectada e com novos desafios. Isso é ser smart. Cada dia mais fit. Juntos. Prepare-se para um novo padrão de estilo e desempenho. Apresentamos a nova Summer Collection Zeke. Mais moderna, mais confortável, mais tecnológica. Cada peça foi desenhada para o seu melhor desempenho em qualquer esporte. Seja único. Vista Zeke. E alcance o seu potencial máximo. Conheça a nova Summer Collection Zeke em nosso site. Vista o futuro. Vista Zeke. The best of beach tennis. É, meus amigos, voltamos agora aqui no YouTube. Você que vai chegando. Opa, a arbitragem já veio acelerando as meninas aí, 3 minutinhos do aquecimento oficial pro jogo R2, aquela famosa final do qualifying para entrar amanhã na chave principal do Sun Series aqui em Ribeirão Preto. Você que vai chegando com a gente, seja bem-vindo ao No Arena. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. De amanhã até domingo, grandes nomes do beach tennis mundial aqui na telinha, e a gente espera vocês aqui com a gente. Vai deixando o like, vai comentando, vem conversar com a gente no chat, manda sua torcida, manda onde é sua caravana. A gente quer conhecer todos vocês, a gente ama interagir com o nosso público. Agora apresentando as atletas, do seu lado esquerdo da telinha, Rebeca Heyerman, 34 anos de BH. Na atualidade não tem patrocinadores, então fiquem de olhos aí nessa atleta. Uma atleta mais experiente, né? E a Thaís, tá aqui na parte inferior da tela esquerda, tá ali com o seu look em blusa rosa e shorts preto. Thaís Moratti, 27 anos, ela também é de BH. Ela aí tem uma lista aí de patrocinadores e apoiadores. Anjos da Guarda, Buffet 1, 2 e já. Pediu pra agradecer Alexandre Sion e o seu coach Leonardo Tomé. E também a The Unit, Arena, Calçadão e Casa de Praia. E aqui do lado direito da telinha, com que vai fazer o saque agora, Luke da Cona. Júlia Paranho, de 19 anos, ela que é de Maringá, Paraná. E além da Cona, pediu para agradecer ao Lucas Stansky, seu coach. E a Sorce ficou ali só zoando ela. Falou assim, não acredito, você vai agradecer o coach. Fazendo aquela brincadeira ali antes de entrar ali na quadra, né? Daquela concentração, que agora é final. Então, apresentando a Sorce, 18 anos. Ela que é de São Paulo, atleta Heroes. E treina com o Buccelli. E agora aqui, com mais informações, nosso repórter informativo, Pingão. Boa tarde, Paul. Boa tarde, quem nos acompanha. Só passar um pouco aqui dos rankings das atletas. O seu ranking ITF, né, o ranking mundial. A Maria Júlia Sorce, 114 do mundo. E por
coincidência, né? Mesmo número de pontos. A Júlia Paranho, sua parceira, também ocupa a posição 114 do mundo. Enfrentando aqui a Rebeca, 361 do mundo. E a Thaís Moratti, 330 no ranking mundial. Pô. Show de bola. É aqui com uma participação especial aqui com a gente. É um prazer estar conhecendo você. Marcial da MN TV aqui nos comentários também. Fala povo, fala Rodela, fala amigão, toda a galera da Uno Arena. Obrigado por essa moral, por essa parceria aí. Marcial Teramussi da MN TV. Quem não conhece, já se inscreve no nosso canal do YouTube, Instagram também, MN TV Sport. Estaremos lá fazendo transmissões. E agora aqui aprendendo com os feras do Uno Arena. Muito obrigado, meus irmãos. Valeu pela moral. Tamo junto, em final de semana. Estarei em Andradina, no quinto Open ATC Sucos Life. Mais de 500 atletas inscritos lá. Um torneio gigante com transmissões sábado e domingo. Se inscreve lá, já acompanha a gente. Enquanto não estiver rolando o Sun Series, assiste a gente lá, né, pô? Opa, com certeza. E ó, eu vou falar, esse homem que tá vindo aí, ele é bravo, viu? Então toma cuidado com o que você vai falar. Ele, Rodeboss, a nossa voz de veludo. Salve, salve, pozinho, estamos de volta, é, final de quali, a galera toda chegando aí, se acomodando, já tô dando olhada, dando aquela olhadinha no chat, todo mundo chegando, participando do jeito que o Rodelinha gosta, viu, pozinho? Salve também aí pro Marcial, galera, já corre lá, ó, MNTV tá com a gente nessa, valeu aí por estar conosco hoje, e vamos pra cima que só tá começando esse Sun Series, tem muita coisa pra rolar pra vocês, já vai se inscrever no arroba canal no Arena, cola com a gente, se inscreve aqui no canal se você tá conhecendo hoje a gente, seja muito bem-vindo, é o No Arena com um jeitinho diferente de fazer transmissões pra vocês aí, então vai colando, se inscrever no canal, fica ligadinho que amanhã já tem primeira rodada do Sun Series, e olha, positos, eu vou falar, hein, pô. Calma. Eu vou falar, pô. Eu não consigo segurar, pô. Então fala. Vai ter surpresa amanhã, falei. Falei. É isso aí, galera. Se preparem amanhã. Transmissões, grandes jogos aqui na telinha. Certamente vocês terão uma surpresinha amanhã. Então fique ligado, se inscreva no canal, ativa o sininho. Manda, Rods. Ah, não, e deixar claro, né? Vocês estão vendo a final aqui. Do quali nas quadras auxiliares, mas o No Arena vai estar na quadra central, tá, gente? Então fique tranquilos, vai estar na quadra central, sim. E ó, pô, vou dar aquele salve pro chat, a Madame Bia, oiê, tá aqui com a gente, o Douglas Lima, o nosso fiscal do chat, ele tá aqui, ó, fiscal chegou. Like, fala, galera. Fiscal tem que estar em todo jogo, hein, fiscal. Exatamente, vai chegando e dando like, vai chegando e dando like. Então, se você não deu like enquanto as meninas estão terminando o aquecimento, já senta o dedo no like. A Madame Bia mandando aquele melhor canal de transmissão do universo, um coraçãozinho, pô. Manda um coraçãozinho aí pra Madame Bia. Coisa linda. Graque, bora Tatá, a Raquel, é MNTV, presente na transmissão. Abraço, Marcial. Olha lá, Marcial, já ganhou o primeiro chat aí, hein, meu. Tá com moral, hein? É, fala com ele, ó. O Jairo também, ó, MNTV Sport, fogão, ó, foguetes. Foguete não dá ré, viu, Marcel? Já contratei a caravana do MNTV pra colar no Arena, já. Boa. Todo mundo junto. É isso aí. A Giane também aqui mandando mensagem pro Marcel. Leandro, bora beat. A Madame Ia falou que essa surpresa nem ela sabe, já quero saber. E, não, nem vem, nem se, vem me cobrar. Segura a emoção, Madame Bia. E a Mariana tá perguntando, vocês vão transmitir completo? Sim, vai ter transmissão simultânea, você pode escolher o que você quer assistir, fica à vontade, tamo em casa. Aline Guimarães, MNTV também, que é isso. Ô, Rodela, Aline Guimarães, minha esposa, é a que liberou pra estar aqui, a que manda em casa. Então, um grande abraço aí pra Aline. Isso, obrigado. Obrigado por liberar o homem aqui pra gente. E as meninas estão terminando ali... O aquecimento, nós vamos para um rápido intervalo, já voltamos. Nesse meio tempo, deixa o like, compartilha para todo mundo, porque o Beach Tênis é onde, Pousitos? É no Arena, o canal sem slogan. Bora, Beach!
Cada um tem sua atitude smart. Sua história. Seu sonho. Sua rotina. Cada dia mais conectada e com novos desafios. Isso é ser smart. Cada dia mais fit. Juntos. Bem-vindo ao futuro do Beach Tennis com a nova coleção de raquetes Zake 2024. Com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Voltamos, é a Thaís que vem para o saque. Ela já trouxe essa bola ali na 3, devolveu bem ali a Magil, veio para uma curtinha, vai trocando ali com a Rebeca, lobizão na cruzada, chegou bem nessa bola, ótima acelerada ali agora, garantindo o 15-0. E Pousitos, passar aqui uma informação, informação interessante, né, para quem tá chegando agora aí, nesses esquemas, Sandy Series, um campeonato muito grande, pontuação alta, né, 600 pontos aí pros campeões. Na conta. Mas o interessante é, já no Quali nós temos pontuações sendo pagas, tá? A primeira rodada do Quali paga 7 pontos, furou, foi para a segunda rodada, já estão com 14 pontos garantidos, e furou o Quali, vai para amanhã, já 27 pontos na conta, viu, Pozinho? Então já é, vai... Isso é muito bom, isso é muito importante, né? Rodada. Exatamente, agora olha essa bola espetacular ali da Júlia no fundo, 0,40. Estamos esperando New Balls, Rods. New Balls, já no primeiro game. Saque da Thaís ali novamente. Já já eu vou com o chat daquele jeito. O Marcial chamou todo mundo da MNTV aí pra gente. Galera, tá tudo aí mandando salve pra ele. Daqui a pouco eu já venho com esse chat, já venho com mais informações também. Vem pro saque a Thaís novamente. Saque jogou essa bola na 5, acabou jogando pra fora. Pena, fechando em 1-0. Primeira quebra, né? Primeiro game aí, bem tranquilo pra Magil e pra Júlia. Pousitos, lembrando também, mais um recadinho daqueles, né? Estamos com o BT Tracker. Recado da paróquia. Isso, recadinho da paróquia. O BT Tracker tá com a gente, fazendo toda aquela análise do jogo. Um beijão pra Lara, pro Pedro, que tá sempre junto aí com a gente. É a primeira ferramenta de análise de estatísticas de beach tênis. Então ela traz estatísticas de winner, de aces, erros não forçados, sabe? Bola beijoqueira. Bola beijoqueira, tudo que você pode ter de informação tem lá. Então é muito legal, às vezes você filma seu jogo ali, depois passa pro BT Track, você consegue ter uma análise completa. A gente vai mostrar para vocês conforme for tendo a transmissão aqui. E muito legal, tá? Temos aqui, ó, o cupomzinho no Arena 20, 20% de desconto aí para vocês. Daqui a pouco eu vou soltar nos comentários o link do site do BT Tracker e a gente vai aqui para esse segundo game, Pousitos. Olha, temos enquete? Vou soltar a enquete também. Bora, pessoal, interage ainda mais com a gente aí na transmissão. E vem pro saque a Júlia. Girou essa bola aí na 3, chegou bem ali a Rebeca e a Magil trouxe bem demais essa bola na paralela, hein? Bem demais o lobby ali. Em cima da Heyerman. E aí, Marcel, qual que é a... Conta pra gente como que tá sendo vai, aí. Vai se soltando, hein, Marcel. No Series. Ah, um pouco não travado, mas nervoso ainda, né? Primeira vez aqui com vocês. Primeira vez fora do MNTV. Mas tô só curtindo, apreciando e aprendendo com os fãs aqui do No Arena. E um jogo de altíssimo nível, né? Quatro meninas de uma qualidade incrível. Tentando jogar a chave principal amanhã. Exatamente. Vem pro saque ali. A Júlia trouxe essa bola aqui em cima da Thaís. Vem pra uma curta. As meninas vão trocando curtinhas. Olha se essa bola passa, Pousitos. Ah, agora a Rebeca trabalhou bem demais essa curta, né? A Júlia até chegou bem. Tentou fazer uma contra curta. Mas a bola tava muito baixa. Acabou ficando ali na rede. Temos um 30 iguais. Começo de jogo, né, Rodela? Toda aquela tensão pra estar na fase... Na chave principal amanhã, né? Exatamente, as meninas vão trocando, chegou bem numa defesa, agora vem. Vem pra pancada ali a Thaís, piva na gorduchinha. Ah, essa é aquela bolinha de drill, hein?
É, mas a Thaís se posicionou, se concentrou bem. Parece que é uma bola fácil, mas por estar um pouco próximo ali da rede, muitos atletas às vezes acabam baixando muito o smash. E aí fica na rede, então é aquela famosa isca. Vem pro saque novamente ali a Júlia. Jogo em 30-40. Estão trocando curtinhas ali, trabalhando. Acabou ficando na rede ali a Thaís. As meninas trabalhando muito, muitas curtas agora nesse começo de jogo, né? Pô. É interessante, né? A curta tá sendo muito bem feita. A contra-curta que tá ficando um pouco difícil, porque como a curta tá vindo muito bem feita, ela fica muito baixa, então as atletas estão tendo um pouco de dificuldade na contra-curta. Talvez trabalhar um lob na sequência, né, mas tem que devolver a bola pro jogo. Lobzão lá no fundo, veio de gancho, trouxe bem aqui de backhand pro meio, acelerou bem demais ali a Thaís, conseguindo a quebra, 1-1, hein, pô. É, o começo com quebras nos serviços, a bola acabou resvalando um pouco ali na linha, e bola na linha é bola boa, né, Rodela, 1 iguais. Esse começo de primeiro set. Ó o Foquinha chegando aqui. Quer dar um oi pra galera, Foca? Foca tá comendo, Foca. Que isso, Foca. E aí, pessoal, beleza? Assim. No Arena sempre, hein? Vamos lá. Pra cima, Foquinha. Salve, salve, Foca. Tamo junto. Eu olho pro Foca e ele tá comendo. É incrível isso. Que isso. Girou bem essa bola aqui na 3. Ótima entrada. Soltou o lobizão. Girou bem demais ali a Rebeca. Lobby aqui em cima da Magil. Trouxe aqui pra paralela. Foi pro lobby lá no fundo. Tava esperta ali a Rebeca pra trabalhar essa bola. Veio com a bola. Que defesa. Que ponto. E a bola da Magil acabou saindo. Que pena, Pousito. Meu, a primeira defesa que a Rebeca fez foi sensacional. Travou a defesa um pouco mais baixa, né? Meu, que defesa fez a Rebeca. São pontos assim que vai dando um pouco mais de segurança pra você trabalhar melhor os pontos, construir com um pouco mais de calma. E ela conseguiu um belíssimo ponto, 15-0. E essa bolinha saiu no limite, né? Só tinha o espaço dela ali. Se um pouquinho mais pra cá, era fita. Tremia a fita, era ponto. Veio pro saque ali, a Rebeca acabou ficando na rede. Enquanto isso, a galera tá chegando aqui, ó. E o Jairo já deu a letra. Marcial fala pros caras jogar na confusão, ué. Depois você precisa contar isso aí, conto, Marcial. Conto. Na hora que tiver essa bola na confusão, você fala pra gente. Vão trocando ali, lobizão no fundo, chegou bem de gancho ali a Thaís, vão trabalhando as meninas, vão trabalhando o ponto. Olha esse lobby, que lobby espetacular ali da Rebeca, lobby cruzado, chutado, difícil essa bola, hein? É, de backhand, belíssima entrada, realmente bela bola da Rebeca. As meninas vão ali conversando, a Source e a Ju, principalmente a Ju conversando bastante com ela. Tem que manter a concentração desde o início, né? Pra estar na chave principal, a gente sabe que esses erros já desde o começo aí podem custar caro. E, pô, tem uma informação legal aqui da Rebeca, ó, que eu coloquei até uma estrelinha aqui nas anotações. Boa. A Rebeca, ela estreou em 2022 no Circuito Mundial e ela estreou com o título do BT10 lá de BH, cara. Estreia com o pé direitaço. As meninas vão trocando ali, ótima a entrada da Magil. É, aproveitou que você tava falando dela, a Rebeca tava já meio desequilibrada, né? Fizeram uma acelerada bem no backhand, belíssimo ponto. Jogo tudo igual, 30 iguais, 1 iguais, jogo bem equilibrado. É isso, agora ficou bonita ali a imagem que apareceu o Pousinho e o Marcial, muito bem, que isso, hein? Óbvio. O Gabriel pega nós de surpresa. É, tem que avisar, pô. Girou essa bola ali na 3, lobizão, o Magil trouxe bem demais essa bola ali. Acabou ficando na rede a Thaís, garantindo o ponto. A Aline Guimarães mandou aqui, vocês são fera, né? O Pingão, salve Rodela, Pô, Marcial e Renato, salve, salve. Ele, Eduardo Martins, diretamente de Utah, hein, Pousitos? É fala, isso, Rodela, hein? Tivemos a bola beijoqueira já? Já apareceu, já deu uma sextou, né? Ué, não é sextou não, nada, calma. Pousitos. Hoje é quarta, cara. Quartou. Trouxe essa bola aqui na 3, lobizão aqui no fundo, ótimo lobby da Rebeca. Rebeca trabalhando bem esses lobbies, hein? Eu ia falar isso agora, Rodela. Ela e a Thaís estão conseguindo fazer belas bolas no fundo da quadra, né? As meninas estão com bastante dificuldade aí, a Source e a Ju. Estão conversando bastante ali as meninas. Quem vem pro saque é a Rebeca. E tá rolando o jogo em todas as quadras aí, né? É, aqui na verdade estão usando 6 quadras, tá, Rodela? Pra fazer o quali, porque as outras quadras elas ficam de treino pros atletas que já estão na quadra principal, no chaveamento principal, tá? Boa. E que bola agora da Thaís, lembrando, né, Paul?
Fazer aquele agradecimento especial à Federação Paulista de Tênis, sensacional o evento, 2-1 no placar, tá muito legal mesmo, show de bola, valeu Federação, tamo junto nessa parceria. E o Beach Tênis é aonde, Pousitos? É no Arena, o canal sem slogan, bora Beach! Bora, Beach. Voltamos, quem vem pro saque é a Magil, e olha lá, pedidos do Eduardo Martins no chat, a bola beijoqueira apareceu. Pô. É, a galera que tá chegando, tenho certeza que o nosso chat é mágico. Magil no saque, jogo em 0-15. Jogou o lobizão aqui no fundo, vão trocando ali, vem pra uma curta cruzada, essa bola saiu, Pousito. É o que eu falei agora há pouco, né? Uma bola que a Thaís teve que se concentrar muito pra fazer, era um smash, né? Essa bola da Ju tava um pouco mais difícil ainda, né? Porque foi de back e tava muito próximo, além de ter o cuidado pra não invadir, não tocar na rede, ela tinha que trabalhar uma bola curta. Foi pra cruzada, acabou saindo essa bola. Já temos um 0-30, 1-2. Magil na bola, vão trocando bolas ali as meninas, veio bem de gancho aqui, trouxe a bola aqui pro meio, veio pro smash, quase a Rebeca conseguiu fazer essa defesa nesse smash da Júlia, mas a bola não passou, Pousitos. É, a Rebeca ela não foge não, ela trava a defesa ali, tá se posicionando muito bem, por pouco essa bola não voltou. Lobizão aqui pra cima. Thaís tentou girar essa bola, acabou girando pra fora. Na verdade, ela não conseguiu girar muito essa bola, Rod. Acabou batendo um pouco reta nela. Né? Não colocou efeito com um espinzinho pra cair no fundo da quadra. Foi pra fora, 30 iguais. Saque da Magil. Girou com bola beijoqueira. Defendeu bem ali. A Rebeca veio com uma curtinha, ótima curta. Trabalhou no smash ali, ótima defesa da Júlia. Chegou essa bola, Thaís, mas não salvou. Que bola, Rodela. Travou bem ali, cara, a defesa, empurrando a Thaís lá pro fundo. Thaís ficou toda empanada. Claramente as atletas vão aguardar ali, que ela foi dar aquela limpada nos braços. Essa é uma defesa muito difícil e esse contra-ataque ele é muito rápido. Então a Júlia fez essa defesa de backhand, tava a Thaís e a Rebeca na linha dos três pra frente, é fatal, já era. É, quando você vai pra finalizar esse ponto, realmente tem que ser finalizado, porque a chance também do seu parceiro conseguir fazer a cobertura é muito difícil, né? Uma bola rápida, né? Muito. Ó, a Tícia tá aqui com a gente, MNTV, top das tops, bora Marciel. E aí já volto pro chat, que a Magil já tá no saque ali. Veio pra uma curta. Curta cruzada, que bola da Magil, que bola sensacional, 2-2 no placar, um jogaço por enquanto aqui, muito equilíbrio. William Gonçalves está aqui, boa tarde no Arena, parabéns pela cobertura, ausente por um tempo, mas de volta aqui na audiência, salve, boa. Salve William, valeu. MNTV pra cima, irmão, o Eduardo Castilho mandou, William, opa, e manda um salve pra galera da Arena Lunique. Da Casa Verde, também na audiência. Salve, salve, Casa Verde. Salve, salve, Arena Lunique. BT Tracker com a gente aqui, ó, de mãozinhas dadas. Mais uma vez. Vem pro saque a Thaís. Acabou parando ali na rede. Uma informação legalzinha, legal aqui, Pousitos, que eu tava puxando. Manda. A
aqui no BT Tracker, a Thaís, ela é uma das atletas que tá com mais winners aí na partida, né? Ela e a Magil, mas a Thaís, ela tá com 5 winners e um ace agora. Que saque! Saque centralizado. As meninas acabaram, faltou aquela comunicação pra ver quem é na bola. Pins iguais. E o Douglas, nosso fiscal do like, já, ó, like aumentando, galera, mas precisamos de mais. Vamos lá, é isso aí, Douglas, fica de olho nos likes e cobra a rapaziada. Ih, rapaz, aí. Agora a Thaís pegou essa bola na ponta da raquete, quase o céu ganhou mais uma estrelinha, hein, pô? É, exatamente, nesse lindo pôr do sol que temos aqui em Ribeirão, Rodela acabou pegando o bico da raquete. Ali a Thaís, uma pena, 15-30. E sem chuva, né, pô? Graças a Deus. Vem pro saque novamente ali a Thaís, girou bem essa bola, lobizão aqui no fundo, veio bem a Magil, que smash da Thaís. A Thaís vem se mostrando uma atleta que mata todos os pontos, pô. Sobrar essa bola perto da rede, ela vai colocar pra baixo. A Rebeca, ela é um pouco mais construtiva, né, Rodela? Então ela vem trabalhando muito bem os pontos e, como você tá falando, a Thaís entra pra finalizar. A dupla encaixou legal aí. Sim. Vão tocando ali as meninas, lobizão, Magil veio pro smash, ótima defesa ali da Rebeca. Trouxe aquele lobizinho pra fora. Esse lobizinho da Rebeca tá maltratando ali a Magil e a Júlia, hein, pô? É, esse agora acabou... saiu, né? Esse não entrou, mas foi um lobby mais chutado, acabou com um pouquinho mais de força, né? Mas bem orientado ali pela Source. Acabou cantando bola fora pra Ju, facilitou também, hein, a atleta. 30-40, chances de quebra no serviço da Thaís. E as duas duplas vieram aí de super ties na primeira rodada do Qualy, hein? Trouxe essa bola aqui na paralela, acabou parando ali na rede a Rebeca, fechando o jogo em 3-2, Pousitos. É, 3-2, Rodela, jogo segue bem equilibrado, é bem diferente da DR1 masculina que fizemos pelo nosso Instagram agora há pouco, né? O jogo foi 1-6-2 pros irmãos Matos. Jogo muito rápido, acelerado, sem muitos rallies. O jogo das meninas tá mais cadenciado, é final. Querem, com toda certeza, estar nessa chave principal amanhã. Então sabe que cada ponto é valioso para as meninas avançarem. E esse receio das duas duplas, né, por Rodela, tá transformando isso no jogo. Então tá faltando aquela... se soltar um pouco mais, jogar... Atenção ainda, né, isso, nesse começo, tá né? No começo, talvez, provavelmente o segundo set vai ser mais solto, vai ser mais acelerado, igual foi dos meninos também aqui no jogo anterior. Sim. Mas esse jogo tá bem truncado, tá bem difícil até de achar uma dupla favorita pra arriscar um pouquinho assim, né? É. E Rodela? Oi! Vamos para um rápido intervalo, já voltamos! Para a Beach! Voltamos, a Rita Passos tá aqui, Dali Beca, uhul, ela mandou no chat, o Rogério, o rei da pulseira, boa tarde no Arena, e o Eduardo Starosta, mandou palminhas, Davi Balerini, ih rapaz, olha o homem aí, a melhor transmissão, salve, salve Davi, e ela, Pousitos, saudades dela, Silvia Koga, bora, Beat Rodela, providencia uma cadeira pra eles, tadinho. Alô, alô, Julião! E ó, primeiramente um grande abraço aí pra Silvia, sempre carinhosa, tava no Instagram ali com a gente na transmissão dos Irmãos Matos, que venceram. É, Rogerião, a sua pulseira tá separada, estamos separando um pouquinho pro pessoal da OPM. E Davi, sem comentários pra esse grande atleta, né, velho? Davi tá evoluindo cada vez mais, esse menino aí. Sempre muito carinhoso com a gente. Um grande abraço, Davi. Obrigado aí por estar junto com a gente. Ele que tem um recorde de winners. Foram 27 winners, não foi? 27 ou 25, né? É, alguma coisa assim. É. E olha agora a defesa ali, muito bom. Magil também defendeu. Rebeca trouxe essa bola aqui. Ponto grande. Na paralela, lobizão. Gigante. Jogou esse lobby fora. Que sequência de defesas da Magil e da Júlia. E a Rebeca seguiu trabalhando nos lobbies. As meninas decidiram jogar essa bola pra cima. A Thaís também trouxe aquele lobby lá no fundo. Deu certo, garantiu o ponto.
É, tivemos, como eu falei agora há pouco, um belíssimo rally. A Ju acabou indo pro lobby na cruzada, né? Pra explorar o back da Beca, né? Uma pena que essa bola acabou saindo. Saiu bastante até, quase um palminho ali pra fora. Então foi uma leitura fácil pra Rebeca. Mas o jogo nesse game já tá mais solto. Já tá mais rápido. É que as minhas estão se soltando, estão se soltando, né? É, Ascent Series, né? Tem uma informação legal aqui pra trazer, ó, da Júlia. Ela, que bola da Rebeca agora, muito boa. É o sexto Ascent Series dela já em participações. Caramba. Isso contando quali, entre quali e chave principal. E onde ela foi mais longe foi numa segunda rodada no Ascent Series de Brasília em 2022. Perdeu pra Shaw e pra Dyna, ou Show, né? E pra Dyna de 2-6-0-6. E ela jogou com a Antônia Thompson esse campeonato. E agora um lobby ali espetacular, Positos. É, e chances das minhas abrirem aqueles dois games de vantagem e começar a ter um pouco mais de tranquilidade na partida. E olha, Rodela, a informação que você trouxe surpreende, porque ela tem apenas 19 anos. Exatamente. Rodando bastante já o circuito profissional, né? Exato. Isso vai calejando, né? Vai. Ela estreou no circuito em 2019. Caramba. Vão trocando ali as meninas. Lobbyzão em cima da Magic Lobby. A Rebeca segue trabalhando uns lobbies perfeitinhos ali. É, talvez seja até aquela bola mais de segurança da atleta, né? E ela vem realmente fazendo muito bem isso na partida. E aquele lobby chutado que ela esconde até o momento do contato, raquete bolinha, porque ela não sabia se dar curta. Do nada ela deu esse chute pro fundo. Pode sem talvez trabalhar uma bolinha neutra, né? Também. E as meninas vão conversando bastante ali agora. É ponto decisivo. Vem a Júlia pro saque. E você que tá chegando aí, se não deixou seu like, já deixa o like. A Júlia contou com a bola beijoqueira para conseguir confirmar esse serviço. Confirmação importantíssima, hein? 4-2. 2-4. E vem pro saque a Rebeca tentando diminuir o prejuízo nesse primeiro set, Rodela. E olha ele aí, ó, Pousitos com o sol na cara. Vem pro saque ali a Rebeca. Lembrando, temos dois sets aí a serem jogados. As duas meninas já vieram de um super tie na primeira rodada. Então, parte física já começa a dar aquela contada nesse jogo. Rebeca na bola, trouxe a bola em cima da Magil. Trouxe o lobizão aqui na paralela, acabou parando na rede a Magil. Não só nesse, Rodela, mas dependendo... E tende a ser um jogo mais longo essa final aqui delas. Vai ter que descansar bem pra amanhã, né? Sim, amanhã já temos primeira rodada do Sun Series. Lembrando, transmissão do No Arena na quadra principal. Então fica ligadinho, se inscreva no canal, já ativa o sininho. E acabou saindo essa bola ali da Júlia. É, acelerou a bola no fundo da quadra, acabou saindo, temos um 30-0. É, o bom é que amanhã é só uma rodada, né? É só R32 na chave principal. Às vezes acabam tendo um pouquinho de sorte de jogar um pouquinho mais tarde, né? Dá pra descansar um pouco. Dá pra descansar um pouquinho mais. E agora acabou saindo essa defesa da Magil. É, a chance de encurtar a diferença agora é grande, né? 40-0, chances aí de um 3-4 na partida. Eu ia falar exatamente isso, pô. A Rebeca agora ela não pode ser quebrada, né? Por conta até de uma pressão que ela pode ter aí no próximo saque. Porque vai ficar o jogo 5-3, saque da Magil e da Júlia. Aí elas ficam apenas um game de fechar o primeiro set. Então ela tem que confirmar esse serviço e deixar as meninas fazer a parte delas do outro lado. Saque novamente ali da Rebeca. Trouxe aqui pra cima da Júlia, devolveu bem essa bola. As meninas vão trabalhando perto da rede, subiu o lobby. Vem a Magil pro smash. Smash bom demais. Pancada. Na paralela. E a Silvia mandou aqui, ó, dessa vez vou acompanhar os jogos pelo YouTube. Já dei o like e vou compartilhar também. Valeu, boa, a Silvia nunca nos decepciona, né? Nunca. Quando ela não vai com o cartaz, Rodela, filma eu, ela tá compartilhando, mandando pra geral. E você que vem pra Ribeirão na quadra central aí, ó, já leva o cartaz, Rodela, filma eu. Mãe, tô no Arena. Né, né, não, pô? Fala aí. Com certeza, né? Nossos câmeras estarão procurando vocês na quadra central. Leva o seu cartaz, hoje é quarta ainda, dá tempo de você providenciar. Compra cartolina.
Exatamente. Dá até pra fazer uma faixa personalizada, ainda dá tempo. Que é isso. E agora a Thaís veio pra um smash espetacular ali perto da rede. Garantindo mais um winner na conta dela, hein? Daqui a pouco eu vou puxar aqui no BT Tracker quantos winners ela já fez. Fechou em 4-3. E o Beach Tennis é onde pousou todos. É na Arena, o canal sem slogan. Bora, Beach. Bora, Beach. Voltamos! E ó, a voz da consciência já falou, lembra de falar do sorteio, ó, arroba canal no Arena, temos um sorteio especial aí pro Sand Series, prêmios, o Paul enlouqueceu, hein, mas a boca no Paulzinho. Olha essa imagem, Rodella, olha esse céu. Que céu, hein, que céu. Coisa linda. E a Magil acelerou bem demais ali na 3, garantindo o ponto, a Angélica Guimarães, que transmissão, muito obrigado, Angélica. É tudo MNTV. Angélica, minha cunhada, Tícia, minha irmã, toda a galera, tá, desceu a caravana da MNTV aqui no Arena. Gostamos. E agora, que lobby espetacular da Magil. E a galera também já se inscreve no canal, ativa o sininho do Arena, segue também a galera no Instagram e deixa o like, que ajuda bastante, galera. Vocês não têm noção o quanto um like na transmissão ajuda a gente. O YouTube entende que tá legal a coisa e vai mostrando pra mais gente. A Thaís vem acelerando, ela não para de acelerar perto da rede, ela quer colocar essa bola pra baixo, ela já tem 7 winners, pô. É, surpreende, Rodella. Uma atleta mais agressiva, realmente. Vem demonstrando isso na partida. Uma dupla bem segura também, né? Mais experiente, tô muito bem no jogo. E lembrando que a gente tá aqui com o BT Tracker, é lá que eu pego todas essas informações, viu, Pousitos? E fica a dica, hein? Você que quer fazer uma análise do seu jogo, uma análise perfeitinha, vai lá com o BT Tracker, olha essa bola agora da Júlia e olha essa bola da Rebeca. Que pontaço, pô! Pontaço, colocou as meninas pra correr na quadra agora, deram aquela sambada e aí finalizaram um belíssimo ponto, conta, né? Nessa hora, né? É uma qualidade. Dupla mais experiente, né, um todo, né? A Rebeca tem 34 anos e a Thaís 27, né? E aí a sorte é 18 e a Ju 19. E a Magil é o quarto Sand Series dela, viu, Pousitos? Caramba! Como eu falei, contando toda a ótima entrada da Rebeca agora, garantindo o ponto. E ó, conseguindo uma quebra grande, hein, Pou? É, se recuperaram muito bem, viu? Mas não se recuperaram ainda não, Rodella. Oh, desculpa, eu empolguei com o placar. É, o placar se empolgou, viu? É o quarto Sand Series dela, é o quinto torneio já junto com a Júlia. E elas jogaram juntas o Sand Series de Brasília e furaram quali, caíram na primeira rodada. Bacana. Então elas já furaram quali, já jogaram o Sand Series, a chave principal. Muito legal aí. E ela tem um título ITF com a Júlia Gonçalves. Grande Gonçalves. Hoje que acabou perdendo na R1, conversei um pouquinho com ela rapidamente. Ela agradeceu muito a gente pela caixa que enviamos pra ela, né? Do especial do Sand Series. Show. Quem não viu, acompanha no Instagram que tem lá, tudo certinho, arroba canal no Arena. O lobby aqui muito bom. E acabou jogando pra fora ali a Rebeca. 3-5. Placar do momento nesse primeiro set, Rodella. Quem vem pro saque agora é a Thaís. Conversando bastante as duas ali no fundo da quadra pra traçar a estratégia pra buscar esse set ainda. É game que pode ser decisivo, né?
Vem ela pro saque, a Thaís contou com a bola beijoqueira ali, lobizão, veio bem de backhand e acabou ficando na rede a Júlia. E o Rafa Gonçalves tá aqui, o Rafa Costa tá aqui com a gente. Fala, Marcial, fala galera da Arena Summer. Garça, presente também, abraços, MN TV. Estivemos lá final de semana, lá na Arena Summer, um grande abraço da galera da Arena Summer e de Garça. Fizemos um torneio lindo lá final de semana. Show de bola, vamos trazer essas bolas aqui para paralela, jogou esse lobizão aqui para cima, Thaís vai acompanhando, devolveu no contra-lobby, bola tava difícil, agora as meninas vão trabalhar campeonato mundial de lobby, conseguiu baixar bem ali a Thaís. Belo rally, hein? Trouxe agora uma bola neutra, sim, as meninas conseguiram controlar bem aquela troca de lobbies, agora veio para uma curta, Ih! Flutuou essa bola, que defesa! Ih, rapaz! Ai, que surpreendeu, a cara da sorte agora, ela já tava indo para comemorar, Rodela. Pô, eu juro pra você que na hora que eu vi a bola da Magil entrando ali, pra mim, ela, a Rebeca pegou na areia ali aquela bola. Eu não vi raquete, eu só vi areia no chão. Mas viu, só como curiosidade, se ela solta algum grito comemorando o ponto, as minhas poderiam pedir lete. E aí voltaria esse ponto, tá? É só uma curiosidade aqui do que poderia ter acontecido no ponto, tá? Que loucura, que pontaço, ponto, Thaís, no ponto doido. Iguais. Digno de um Sun Series. Sim, e é só o quali, hein? E olha a bola beijoqueira aí. Eduardo Martins, você está aí ainda, já que você pediu bolas beijoqueiras, desde que você fez esse pedido, a bola beijoqueira não para. Exatamente. Temos um 30-15. Tá conversando bastante a Thaís ali. Com a Rebeca, ela precisa confirmar esse serviço. E acabou parando na rede. 30 iguais. O William mandou uma mensagem, daqui a pouco eu já vou voltar aqui pro chat, tá com bastante mensagem. Boa. Vem pro saque novamente a Thaís. Tirou essa bola ali, na 2, jogou esse lobizão aqui pra cima, girou bem ali a Rebeca. E é realmente isso, né, pô? A gente percebe que a Rebeca é uma atleta que trabalha muito mais o ponto, né? Sim. Até essa bola que ela podia ter dado uma acelerada com mais potência, ela coloca mais essa bola pra baixo girando, né? É como o Marcial falou agora há pouco, né? A experiência, né, que vai contando, sabe o momento exato de finalizar uma bola, então ela prefere muito mais poupar um pouco da energia, fazer com que as meninas talvez errem, né? E ela acelera sempre no momento certo. E Rodela? Jogando essa bola ali pra fora. Set point. Set point agora, saque da Thaís. 3-5. Girou essa bola pra fora, garantindo um 7-0 pra Maju e pra Júlia. E eu vou aqui com o chat rapidinho, ó. O Rafael Costa, eu já lia da Arena Summer, né? A Flávia aqui, ó, MNTV na área, pra cima, Marcial. A Luana Silvestre, boa, Marcial. Ó, a galera tá em peso aqui, ó. MNTV presente, fazendo os melhores comentários sempre. O Rogério Souza, eu já peguei no domingo na Arena Vinhedo. Valeu no Arena, tamo junto, Rogério. Isso que eu ia falar, tá todo feliz já, que boa. Ele já tinha pego lá em Vinhedo. Ah, vocês nem me falaram isso. A Ana Luísa Fabiani, MNTV voando. O Bruno Henrique Dias, bora, Viti. O Douglas Lima, o fiscal do like. Galera, vamos subir esse like. Afinal, é Sand Series, exatamente. A Patrícia tá aqui. Vamos, Ju, vamos, Maju. E o William Gonçalves no Arena. Dois detalhes importantes. A Arena Lunique com parceria com a Quicksand. Olha que legal, o pessoal da Lunique com a Quicksand. E da nossa atleta, Ju Gonçalves, fechada com vocês. Realmente, ela é fechada com a gente. Às vezes faz aí uns comentários aqui no Arena. E eu... No Arena, eu mesmo coloquei o link do BT Tracker desse jogo. O Douglas, a galera, compartilha o link do canal nos seus grupos de WhatsApp, deixa o seu like, se inscreva no canal, isso ajuda demais o canal. É isso aí, Douglas, tamo junto. E a Patrícia, pô, tá corrigindo você, não voltaria, elas perderiam o ponto, tá? E nós vamos para um rápido intervalo, já voltamos. É o tempo de você compartilhar, deixar o like, se inscrever no canal. Bora, Bit. Cada um tem sua atitude smart. Sua história. Seu sonho. Sua rotina. Cada dia mais conectada e com novos desafios. Isso é ser smart. Cada dia mais fit. Juntos. Bem-vindo ao futuro do Beach Tennis com a nova coleção de raquetes Zake 2024.
com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Seja único e faça parte dessa revolução esportiva. Zeik, the best of beach tennis. Voltamos! Ó, e lembrete importante no arroba canal No Arena, hein? Concorra! A duas camisetas do No Arena. Alô, alô, meu câmera, daqui a pouco você consegue ir no Poll pra mostrar a camiseta do Sandy Series do No Arena? Sim! Você tá concorrendo, você participar lá no Instagram. Então concorra! Duas camisetas do No Arena, a branca clássica e a branca agora do Sandy Series. Uma raqueteira da Quick. Você mostra aí a camiseta, pô. Aê, olha lá. Coisa linda. Uma raqueteira da Quicksand, uma raquete novinha da Zandi, a Z-Blade 2024, e uma raquete Wave Super Spin. Então cola lá, sorteio no último jogo pós-final do Sand Series, e a Thaís usou a bola bem joqueira. Exatamente, isso aí são os grandes prêmios, né, para esse sorteio aqui do Sand Series. Vamos lá, galera, participar, fazer bombar. Leiam bem a legenda, tá? Da foto oficial, pra caso ganhe, não tá seguindo certinho, não pode ficar chateado tentando dar aquela conversadinha depois, hein? Tem que seguir à risca aí as regras dessa ação promocional, hein? Não tem esquema, regra é regra. Exato. Acabou parando na rede ali a Júlia. E o Douglas já falou, eu quero, já vou lá no arroba, é isso, arroba canal no Arena. Baixou bem essa bola, lobizão, Rebeca trouxe bem aqui de gancho, vão trocando curtas ali as meninas. Tentou tirar uma curta cruzada ali, a Magil acabou parando na rede. Quebra rápida. 1-0, começando com uma quebra ali, hein. Lembrando que agora é set decisivo, né. Se a Source e a Ju aí vencerem, depende do placar, já estão amanhã então na chave principal. E a Rebeca e a Thaís buscando a vitória para estender esse jogo para um super tie ou match tie, como vocês preferirem, para consequentemente entrar então na chave principal do Sun Series aqui em Ribeirão Preto. Rebeca e Thaís começou esse segundo set mais solta, mais para cima, mais mesmo, ligada, porque para elas não tem conversa. Ou é vitória nesse set ou é tchau. E aí dói, né? Tchau, aí é demais. Um torneio grande igual o Sun Series ainda, tendo a oportunidade de jogar o principal, a chave principal. Aumentar os pontos, né? Sim. Melhorar o ranking, né? E vem pro saque a Thaís. Tá bastante concentrada ali. Ela que já tem dois aces dentro do jogo. Por enquanto só ela fez aces dentro da partida. Acelerou essa bola, acabou acelerando na rede. 0-15. Mas é o que o Marcel falou, elas começaram mais ligadas. É difícil manter até o final. É porque as meninas, a Source e a Ju também estão tranquilas agora, né? Já tem um set a seu favor. Podem ter mais tranquilidade na partida. Então as meninas têm que tomar cuidado aí e trabalhar sempre bem os pontos. E agora trouxe bem demais a Júlia essa bola aqui em cima da Thaís, não conseguiu salvar, garantindo mais um pontaço. Foi bem demais a Rebeca salvando essa bola no fundo, depois vindo na curta aqui da Magil. Temos um 0-30. Um bom rally já neste ponto também mostra que a Júlia e a Magil estão ligadas também, não vão deixar pro Super Tie não. A Ju devolveu bem essa bola, vendo um gancho acelerado, gancho pra fora da Júlia. 15-30. E o quanto as quatro realmente entraram no jogo, né? A partir da metade, mais ou menos, ali do primeiro set, né? A gente começou comentando sobre esse jogo um pouco mais cadenciado, mais tensão entre as meninas, agora as quatro já mais soltas. E claro, a Source e a Ju um pouco mais, né? Estão ganhando. E agora tentou buscar ali a 1, a Thaís acabou girando muito essa bola. Ela buscou 1, acabou acertando a menos 1 ali. Jogou para fora. Menos meio. Se ela não colocasse tanto giro, eu acho que essa bola entraria bem, viu? Porque tá um pouco aberta.
Ela tentou, fez a leitura boa ali, que tava aberta um, mas acabou jogando pra fora. Veio pra um lobby aqui muito bom, chegou bem de gancho. Agora a Julia trouxe essa bola aqui pra paralela dela, pra trocar com a Rebeca, lobbyzão. Veio aqui pro fundo, bola boa, que lobby da Julia, que comemora muito, né? Lobby. Coloca a mão na cara e fala assim, aê, acertei! Não, o lobby foi muito bom, ela tava de costas, foi mais pra salvar e tentar só devolver a bola pro jogo. E ela conseguiu o ponto, que garantiu a quebra, um iguais. Sorte que vem pro jogo, pro saque. Trouxe ali a Magil, jogou essa bola aqui no fundo, Rebeca girou bem. Lobizão, chegou bem ali a Thaís, jogou essa bola pra cima. Vão trocando lobbies ali as meninas, ficou curto. E aí ficou tranquilo pra Rebeca, conseguiu entrar ali de fora, conseguiu ajeitar o corpo, baixou bem essa bola, garantindo o ponto. É, temos quase 40 minutos de jogo, 0-15 é aquilo, né? Ela poderia ter dado uma pancada na bola, mas aí usa toda a sua experiência, encurtou, controlou bem a bola, conseguiu um belo ponto. Se posicionou e cravou. Vamos tentar a quebra, né? 0-15. E acabando esse jogo aqui, temos a final do Quali masculino. Então fica ligadinho aí, né? Já ativa o sininho, já se inscreve. Teremos Álvaro Campagnaro e Felipe Pofo contra Andrei e Matheus. Teremos um jogaço aqui na Telenda no Arena, hein? É. Soltou o lobbyzão aqui. Ótimo lobby da Thaís. E lembrando, agradecer novamente a Federação Paulista de Tênis pela parceria. Lembrando, no Arena é o canal oficial da Federação Paulista de Tênis. Muito obrigado por estar conosco, muito obrigado por confiar no nosso trabalho. E vem a Maju para o saque novamente, jogo em 0-30, 1-1. Virou essa bola ali na 1, jogou o lobizão aqui para o fundo, girou, acabou girando para fora a Maju. 0-40. É, nesse momento, se confirmasse, eram duas quebras na partida. A única que conseguiu aí a confirmação foi o primeiro serviço, né, da Rebeca e da Thaís. Deu bem ali. Veio pra uma curta, Thaís. Essa bola não passou. Pousitos, eu não, sei se... Não, na verdade, não. Pera aí, Roda. Só me corrigindo. Foram quebras também. Sim. É, vai ser a terceira quebra. Só me... Eu tava dando uma olhadinha aqui. A Thaís não é a primeira vez que eu vi. Ela colocando a mão ali um pouco nas costas em algumas bolas. E entrou bem ali a Rebeca. Você vê se ela não tá sentindo nada, 2-1 no placar. Rebeca veio assim, com tudo pra rede agora, colocou pra baixo, sem chance de defesa das meninas, da Júlia e da Maju, confirmou a quebra. Ô, Rod, foi a Thaís que você comentou, que tá com a mão nas costas? Isso. Cara, pode ter sido nessas dois lobbies que ela sofreu, né? Que ela se esticou toda, às vezes em algum momento pode ter sentido algum incômodo, né, tentando recuperar essas duas bolas, né? Sim, enquanto as meninas vão tomando um ar, nós vamos tomando uma aguinha e já voltamos. Bora, Beach! Voltamos após o funk da Zandi. Gostei dessa, hein, Pousitos? Ah, exatamente. Vão trocando bolas ali. Veio aqui pra paralela Magil. Ué. Passou. A bola passou. Não, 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 pior que não tem como a gente não rir aqui, porque a cara da Sorce ali agora, porque ela falou que não ia passar e a bola passou. E aí ela ficou sem graça. Ela pegou a bolinha na mão e falou assim, eu não acredito. Tá de sacanagem. Essa é, cara, é a bola mais chata do jogo, essa rente a rede, não muito. Tem jeito. E a segunda, sim, né? Jogou essa bola aqui pra cima, vou trocando as meninas, trouxe pra paralela, acabou jogando essa bola pra fora ali a Thaís. E ó, o Jorge chegou aqui e falou um alô pra galera do CTN de Nilópolis, Rio de Janeiro.
Estamos todos acompanhando a transmissão. Salve, salve Rio de Janeiro, salve, salve Nilópolis. Tamo junto, valeu Jorge. Aquele abraço, é a Gabriela, a Gabi Gil. Vamos, Tatá e Beca. Torcida aqui firme e forte, Pousitos. Show de bola, galera vai chegando. A gente gosta disso. O pessoal compartilha onde são, né, Rodela? As arenas. Sempre isso. Bacana o pessoal divulgando aqui e conversando com a gente no chat. E agora uma acelerada da Júlia espetacular ali. De gancho, sem chances para a Rebeca. Um excelente gancho. A Rebeca estava bem posicionada para fazer defesa de backhand, mas veio muito forte. Veio uma pedrada da Júlia, sem chance de defesa. Quem vem para o saque agora é a Rebeca. Rebeca e Thaís conversando bastante ali no fundo quadra, traçando a estratégia para buscar esse set. É um começo parecido com o primeiro set, né? Ponto lá, ponto cá, jogo empatado quase toda hora ali em set, né? Até o 3x3, aí depois tanto a sorte e a Ju conseguiram disparar e fechar, né? Agora um 30-30, 2-1 importante, já começou a abrir uma vantagem mais confortável aí a Rebeca e a Thaís para estender esse jogo aí pro match tie. E se você parar pra pensar, todas as meninas pegaram chaves muito equilibradas, né? A primeira rodada das duas duplas foi pro Super, e agora o jogo vai se desenhando pra um jogo muito equilibrado também, a gente podendo ter chance de Super tiebreak novamente. A Júlia agora acabou ali parando na rede. Foi a, o Rod, foi a Rebeca e a Thaís que enfrentaram a Ju Gonçalves? Por favor, mesa da arbitragem. Isso, foi 6-3, 3-6. 10-5. 10-7. 10-7? 10-7, isso, foi 6... 3-6 no primeiro set, né, pra Júlia e pra Luísa. Aí 6-3 no segundo, 10-7 no tie. Já a Magil e a Júlia, elas enfrentaram a Jussara Becazzi e a Flávia Miron. Primeiro set, 6-3 contra. Depois ganharam de 6-3. O placar é praticamente igual. E 10-6 no tie. E consegue a confirmação, Rodela. 3-1. É, agora tá vindo bem aí as meninas. Elas precisam desse segundo set. Ué! Olha lá, filma, eu, que isso, tamo junto, toda a equipe do No Arena, Julião, valeu, é isso aí, eles gostam de fazer, eles fazem a alegria do Rodela, né, Pousito? Eles gostam. Tá vendo, não nem de cartada, ele fez a graça, o pingão tá no canal, eles correram ali pra ver agora. E vem pro saque ali a Júlia, trouxe essa bola ali na 3. Vão trocando ali, baixou bem demais. A Júlia acelerou muito bem, garantindo o ponto. Já saiu pedindo desculpa. A New Beat TV manda um abraço para New Beat. Salve, salve, New Beat. Onde a Júlia dá aula em Nova Esperança. Salve, salve, Nova Esperança. Galera torcendo pela Júlia aí, 15-0. Acabou girando essa bola para fora. 15 iguais. É aquilo, o Pofo já acabou de passar aqui na cabine, já perguntou como é que tá o placar para começar a se preparar, se descansa mais um pouquinho, todo descanso é mais do que válido nessa reta final. É final de quali, né, Pofo? Exato. Todo mundo naquela. Vem pro saque a Júlia. A bola beijuqueira. Olha aí. Ih, reflexo da Rebeca espetacular, Pousitos. O reflexo tá mais do que em dia. Sensacional a devolução da Rebeca. Que qualidade da Rebeca na devolução. Bola bateu na rede, a bola beijoqueira. Mas ela tava ligada, tá atenta nesse set. Belo ponto, a Rebeca. Atenção, jogadora para número 7. Eduardo, valeu. Vamos puxar no BT Tracker quantidades de bola beijoqueira. Alô, Lara, alô, Pedrão. Belo, Buzi, Orsi e Nerola. Eu vou te falar, hein, Pousitos. A quantidade de bola beijoqueira, os saques estão baixos. É, isso dificulta muito também a leitura do que pode acontecer, né, Rodela? Fica trabalhando muito essas bolas próximas da fita, você tem que estar ligado numa possível bola beijoqueira mesmo, né? Sim. E agora buscou ali um lobby, a Magil, ótimo lobby no fundo da quadra. A Rebeca se esticou toda pra tentar salvar, não conseguiu. 40-30. Magil e Júlio usando bem o espaço da quadra agora, principalmente nesse ponto. Jogou 3 bolas, deu 3 bolas chutadas para o fundo. A Rebeca conseguiu pegar nesse último, ela deu um passinho para frente e acabou atrapalhando a recepção final. Virou bem essa bola ali, as meninas vão trocando curtinhas. Lobizão lá para o fundo, veio para o smash a Rebeca, girou bem essa bola. Fez ali o corta-luz, a Thaís acabou atrapalhando a Rebeca. Ô, Rods. Oi. Depois você tem...
Opa, as minas fecharam ali então, estão 3-2. Achei que ia para um 40-40, eu já ia pedir a informação do BT Tracker de quanto tá, de quantos 40-40 tiver. Mas como fechou, 3-2 o placar, o Beach Tennis aonde, Rodela? Ah, é aqui no Nuarê, no canal, sem slogan. Bora, Beach. Bora, Beach. Voltamos, o Pousinho tinha perguntado os 40 iguais, né, Pousito? Sim. Temos aqui os 40 iguais, nós tivemos 5 40 iguais até agora no jogo. Bastante, né? Jogo equilibrado. Sim. E 3-2 para Magil e para Júlia. Mas uma coisa interessante que eu puxei aqui no BT Tracker, lembrando, o link tá aqui nos comentários, você pode conhecer usando o cupom no Arena 20, tem 20% de desconto, tá? Então é uma plataforma muito legal para analisar os jogos. A Rebeca e a Thaís, elas estão acelerando muito o jogo. Só para você ter ideia, a Rebeca tá com 6 winners e a Thaís com 8 winners. Então as meninas estão dando uma bela acelerada na partida aí para matar o ponto. E agora a Júlia veio num lobby espetacular agora. Agora o feitiço foi contra o feiticeiro agora, né? As meninas, a Ju e a Suárez começaram a trabalhar um pouco mais os lobbies, né? Estão trabalhando muito bem esses pontos dela. Os dois primeiros pontos deste game, dois lobbies chutados, sem chance de defesa para a Rebeca e para a Thaís, trabalhando bem mesmo o espaço da quadra. Reação zero das meninas, né? Realmente esconderam o golpe, né? Dois lobbies perfeitos aí. E as meninas vão conversando bastante ali. A Thaís que vem pro saque, 0-30. Girou essa bola ali em cima da Júlia. Vão trocando curtas. Que bola da Rebeca, que bola da Magil, que bola! Que ponto, que ponto! Que ponto é esse? E acabou ficando na rede! Ali a Magil, que pontaço, que trocas de curtas, que lobbies que as meninas trocaram, defesas, meu Deus! E o bacana de completo. Ver, o bacana de ver, Rodela, é toda a comunicação das duas duplas em quadra, estão se comunicando e orientando o tempo todo a outra de vai, tá dentro, minha, isso tá bacana, isso facilita muito a dupla, o jogo pra dupla, né? Com certeza, como a gente fazia, né, porque nós jogávamos, né, pô? Exato, você gritava a minha na hora que a bola já tava no meu peito já. Isso. E você, ó, você que tá chegando, a gente tem uma meta de likes, hein? Vamos bater 100 likes, estamos em 50, falta só 50, temos 183 pessoas assistindo e só 57 likes. Senta o dedo no like aí, gente, ajuda o Nu Arena. Vamos bater 200 aí, vamos procurar aí o 100, metade e metade, né, Rodela? Galera da MNTV que tá junto também já compartilha o link aí em todos os grupos de WhatsApp. Quem joga Beach Tennis, no mínimo, tem uns 15 grupos de WhatsApp. Pelo menos, né? Brincando. Então compartilha aí, já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like gostoso na transmissão. Esse mesmo, Marcelo, tá? É isso aí. Vou trocando curtas ali as meninas, lobizão aqui no meio. Ótimo gancho da Rebeca, mais um gancho da Rebeca, vai devolvendo essa bola. Rebeca agora girou bem ali. Thaís colocou esse lobizão pra cima, tá dentro. Mais um rally. Chegou bem ali, Magil. Cara, que pontaço. Girou bem, Rebeca. Que defesa da Júlia. Mas a bola acabou saindo. 30-40. Esse ponto foi bem o que a gente vem falando, principalmente da Rebeca. Ela vai construindo,
E na hora que ela vê que realmente dá pra acelerar, que precisa dessa energia a mais, ela vai e consegue acelerar pra matar o ponto, né? A Rebeca é muito experiente, muito técnica, né? Então ela tem a paciência necessária pra trabalhar igual o Paul falou. Conseguiu acelerar bem, a Júlia não conseguiu fazer a defesa. Conseguiu fazer a defesa, mas acabou indo pra fora, tá aí sacando. E agora acabou sacando pra fora, foi quebrada. A Thaís, ela tá com um pouquinho de dificuldade mesmo nos saques. É o quinto saque quebrado dela. Ela até agora não confirmou os serviços. Vem pro saque a Magil. É, mas ela tem que tomar um pouco de cuidado, né, Rodela? Ela tá com dificuldade, bota um saque lobby bem alto, tá escurecendo. Às vezes algumas atletas têm dificuldade em jogar nesse período, né? Ainda mais com holofotes, às vezes acaba você olhando, olha um pouco na luz, já também dificulta. Tem que saber usar tudo a seu favor, né? Exatamente, Positos. E o Jorge está perguntando uma dúvida: não tem juízes nessa partida ou o ângulo da câmera que não mostra? Não, realmente, agora no quali a gente não tem arbitragem, né, Positos? A arbitragem a partir de amanhã. Isso, a partir da chave principal. Exato. Do Sand Series. Então os qualis não tem a arbitragem. Então por isso que às vezes os pontos acabam dando uma bola que pode ter parecido boa, acabou saindo, o Positos está marcando ali os pontos, então pode dar essa diferença, né? A gente sempre fala que o No Arena não é arbitragem, a gente vai marcando aqui conforme a gente vai vendo os pontos. Mas amanhã tem arbitragem, eles vão falando os pontos altos, fica mais tranquilo. E nesse caso a responsabilidade é das quatro atletas em quadras, que fazem a contagem, fazem as trocas, elas que mandam na partida. Exatamente, se você perceber, ó, na quadra lá do fundo, então, calma aí, segura que tá tendo mais um rally nessa quadra. Veio acelerando, acabou jogando essa bola pra fora ali a Júlia. Nas quadras ao fundo ali, né, você pode ver que já tá tendo a rodada final do masculino. Isso, tá o Cherione na quadra. E não tem nem a arbitragem da linha dos seis, né, então assim, é aquele famoso fair play do beach tennis que a gente já conhece. É, os atletas eles vão acompanhando ali dentro do fair play e tudo mais. Você falou e teve one two combination ali, viu? Vem pro saque a Magil. Girou bem essa bola ali na 4, jogou lobizão. Acelerou bem aqui em cima da Júlia Rebeca, foi para aquele lobizinho chutado que só ela tem. Subiu aqui, trouxe uma curva, Magil para cima! Bola boa! Jogou muito a Rebeca agora, Positos e Marcial. É, trabalhou muito bem a bola curta, né? Ela fez que ia dar uma acelerada, conseguiu encurtar, as meninas estão ligadas. Mas aí na sequência trabalhou um smash bem controlado no fundo da quadra. Belo ponto, 15-30, 3 iguais. E Magil e Júlia tentando a defesa, dando um lobby igual elas estavam fazendo no começo deste set. A bola sobrou boa para a Rebeca colocar para baixo mais uma. A Magil deu até uma baixada ali e falou, acho que eu vou deixar essa bola para fora. A bola foi boa. Exato. Foi bem boa, foi lá no limite da quadra. 15-30, 3-3. Já estamos chegando quase a uma hora de jogo. Magil vai dar aquela respirada. Pancada, hein? Respirou pra soltar a mão ali na 2 e a Rebeca acabou ficando na rede. Agora tudo igual, Rodela. E foi exatamente nesse game que a Source e a Ju conseguiram começar a distanciar e abrir o placar e conduzir bem a vitória no primeiro set. Até o momento, tudo muito parecido com o primeiro set do jogo, Rodela. Trocando ali as meninas, trabalhou bem ali no gancho, acabou ficando na rede a Rebeca, 40-30. Um erro raro da Rebeca durante Sim. o jogo, essa curtinha, ela tava trabalhando bem essa bola, tava jogando um pouco mais pro centro, essa bola tentou matar demais essa curta aqui, acabou ficando ela, na rede. Ela tava usando a curta justamente pra construir e trabalhar o ponto, ela foi pra tentar matar agora, né, encurtar muito, ficou na rede, temos um 40-30, chances aí das meninas tomarem a frente do placar. Magil acelerou essa bola na 3, devolveu bem ali a Thaís, conseguiu trabalhar essa bola acelerada. Que bola da Thaís agora, escondeu o que ia fazer até na última. Só e faltou olhar pro lado, viu? Que qualidade. Ela trouxe bem demais. Esse ia dar um espeto, né? E aí amorteceu ali, foi pra curta cruzada, que ponto. Estão trocando ali, chegou bem, a Magil veio pro smash, acabou girando pra fora, confirmando
A Magil 4x3, um jogaço aqui. Se você não deixou seu like ainda, Pousitos, eu vou dar aquela cobrada, hein? Senta o dedo no like, ajuda muito no Arena, vai compartilhando para mais pessoas. Lembrando, amanhã teremos transmissões da quadra central aqui no Arena. Pode avisar todo mundo que o Arena vai fazer sim quadra central. E preparem-se. Amanhã tem surpresa, nós vamos pro rápido intervalo, já voltamos. Bora, bicho. Cada um tem sua atitude smart. Sua história. Seu sonho. Sua rotina. Cada dia mais conectada e com novos desafios. Isso é ser smart. Cada dia mais fit. Juntos. Bem-vindo ao futuro do Beach Tennis com a nova coleção de raquetes Zake 2024. Com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Seja único e faça parte dessa revolução esportiva. Zake, the best of beach tennis. Voltamos, saque da Rebeca, jogo em 3-4, agora é aquela pressãozinha que não pode ser quebrada, né, pô? É, mas assim, por um lado tem a experiência das meninas, não sei se vai ficar tão abatida com essa pressão, né? A gente vai ver agora como que elas vão lidar realmente nessa reta final, né? Porque agora é decisão, é tudo ou nada, né, Rodela? É, você comentou sobre a experiência, a Rebeca é a única atleta que não foi quebrada ainda, tá? Rodela, essa é a famosa bola na confusão que a galera falou, aquela bola na 3, que sempre gera dúvida entre as duas atletas, eu vou, você vai, e ninguém vai. Foi. Vai que eu vou, deixa que eu deixo. É mais fácil tirar o paroim pra ver quem vai, porque essa bola dá uma confusão danada no meio. E você que tá chegando aí, participa no chat com a gente. Tá aí, ó, no Arena Bet, Magil e Júlia, 75%, hein? Rebeca na bola. Acabou jogando essa bola pra fora. 15 iguais. Saque novamente da Rebeca. Girou essa bola, girou ali em cima da Magil, acabou ficando na rede ali a Thaís. Não se conforma com o erro, até uma raquetada na testa ali, fala, pelo amor de Deus, não podia ter errado essa bola. Bola decisiva, tá num game muito importante, né, pra Rebeca e pra Thaís voltar a empatar o jogo e buscar o segundo set. Exatamente, Marcelo, agora é um dos games mais importantes da partida, que pode deixar tudo igual ou dar uma vantagem aí da Júlia e da Magil, fica apenas um game de fechar o jogo. Acelerou bem ali a Rebeca, lobizão pra fora, 30 iguais, o jogo segue muito equilibrado. Júlia e Magil utilizando de novo a defesa lobby, né? As meninas, a Rebeca e a Thaís, vêm acelerando essa bola, elas estão tentando desse lobby, a bola acabou saindo por muito pouco na linha lateral. Acho que a Rebeca tava um pouco com dúvida ali no placar, agora já tá tudo confirmadinho. Aí o Paul se esconde nesse momento. Eu não tô aqui. Pra fingir. Ele fica embaixo da placa ali, ajoelhadinho. Pra ninguém ver ele. 30 iguais. 3-4, Rebeca no saque. Girou essa bola ali na 3. Vão trabalhando curtinhas ali. Veio pra uma bola mais neutra. Veio pra uma curta ali. Chegou bem a Thaís. Foi pro lobby. Tirou a raquete, mas a bola tava boa, Pouzinho. Exato, Rodela. Elas ficaram ali lamentando. Uma belíssima bola no fundo da quadra. Bola muito difícil, Rodela. Chances de quebra. E começar a abrir aquela vantagem essencial pra avançarem pra chave principal. Começa amanhã aqui em Ribeirão Preto no Sun Series.
E a quebra vai ser gigante, pô, porque a Rebeca ainda não foi quebrada e vai ficar apenas um game de fechar o jogo. Vamos ver como que a Rebeca vai suportar agora essa pressão. Jogou essa bola aqui pra cima, acelerou bem, ótima defesa, lobzão em cima da Rebeca. Lobzão pra fora, 40 iguais. Rodela, foi por muito pouco esse lob pra fora. Foi muito pouco mesmo. Acho que se ela fosse mais pra diagonal, ela tinha acertado essa bola, né? Sim, foi mais pro centro ali, pra 3, pra 4. Foi no limite, mas a Rebeca tá aí, confiou. Rebeca vem pro saque. E vem pro saque a Rebeca, jogo em 3-4. Girou essa bola aqui em cima da Júlia, vai trabalhando na curta. Subiu uma bola ali mais neutra no meio. Que bola. Mais um lobby espetacular da Rebeca. Anota aí a rainha dos lobbies, viu? É qualidade, é técnica, é experiência em quadra com a Rebeca e a Thaís. Rebeca deu um belo chute de lobby. A Júlia, a Maju não conseguiu chegar na bola. Júlia vem pro saque. E ó, vou te falar, Rebeca, mesmo na pressão, perdendo de 30 a 40 ali o game dela, buscou e continua sem quebras, tá? A única atleta na partida sem quebra. Jogou essa bola aqui pra cima, veio de gancho. Lobzão aqui em cima da Maju, veio com um gancho inside out sensacional ali. Gancho o quê, Rod? Inside out. Que é isso? É o famoso de dentro pra fora. Ai, Rodela. Entendeu? Ah, eu entendi bem. Eu entendi porque ele falou, porque eu não entendi. A portuguesando o negócio. 4-4, Juno saque. Estão aguardando ali o foco. A gente humilde foi pegar a bola para as meninas. Tudo certo, vamos voltar pro jogo. Virou bem essa bola aqui, ótima bola aí da Rebeca. Ótima acelerada. E a Rebeca vai chamando a Thaís pro jogo. A Rebeca tá bem demais na partida nesse momento. E viu? Olha, primeira vez que ela dá uma comemorada um pouco mais assim, soltando enérgica, a voz, né? Mostrando energia. Bacana de ver, 15 iguais, 4 iguais. Beijoqueira. E agora com bola beijoqueira ali. Aí não tem energia que ajude agora. Pode estar lá em cima a energia que fica difícil devolver essa bola. E a Camila Gouveia de novo aqui querendo participar da transmissão. Ela falou assim, para! Ela participou rapidinho lá no Instagram, ela ficou com vergonha. Ela tava passando aqui. E acabou jogando essa bola pra fora, Magil. Usando bastante ainda a Magil e a Júlia tentando esse lobby, jogando a Rebeca e a Thaís pra trás, mas esse foi mais um pra fora. Júlia pro saque. Lembrando, quem furar esse quali aí já garante 27 pontos, hein? Já vale pontuação. Vem pro saque a Ju. E você que tá chegando aí, vai compartilhar. Vamos tentar bater 250 pessoas simultâneas, vai. Eu sei que a gente consegue. Vão trocando ali, jogou esse lobzão, veio de gancho, ótima acelerada. Mas Ju jogou essa bola pra fora, conseguiu uma quebra gigante. Aí calma, tá... Rod. Você tá apressado. 30-40. É só pra dar um suspense, pô. Mais um lobby, né, Rodelli e Paul? Elas tentaram mais um chute de lobby para o fundo. Colocou muita força. Esse lobby chutado ele é mais difícil, sim, né? E foi bem para fora. Esse não foi nem no bastante, limite, não. Esse foi, saiu bastante. E vem a Ju pro saque. Bastante concentrada ali. O momento é importante. Acelerou essa bola em cima da Rebeca. Devolveu bem. Ótima bola de backhand. Vão trabalhando. Flutuou. Que entrada da Rebeca. É, Positos. Rebeca tá com a moral lá em cima nesse momento na partida, hein? E vou falar, dois jogos que vieram de Super Tie. A chance de termos mais um, que seria nada mais do que justo, pode acontecer nesse próximo game. Rodela, enquanto as atletas vão tomar aquela água, dar uma esfriada na cabeça nessa tensão, nessa reta final. Vamos pro rápido intervalo. Já voltamos. Bora, Beach!
Voltamos! Quem vem pro saque agora é a Thaís. Lembrando, ela não confirmou serviço ainda. E quem sabe não seja esse o serviço, né, pô? O momento de confirmar é agora, e levar o jogo pra um super tie, né? Agora é hora de confirmar o serviço, né, pô? Tirou essa bola ali na 3, soltou o lobizão aqui no fundo. A bola deu na linha, garantindo o ponto. 15-0. Bola na linha, bola boa. Mexeu bastante ali para não deixar dúvidas. 15-0. E o Douglas deu a letra, ó. Compartilha o link, tá fácil bater a meta que o Rodela falou, ó. Tá facinho, facinho. Trouxe essa bola aqui pro meio. Acabou furando ali a Thaís, 15 iguais. Que pena da Thaís. Estava bem posicionada, ia fazer um bom smash, mas a bola acabou perdendo um pouquinho o time da bola. Acabou, a bolinha acabou passando. Thaís pro saque. 15 iguais, 5-4. Girou essa bola ali na 3. Foi de lobby, chegou bem de gancho. Belo gancho. Ali a Júlia acabou subindo ali. Ótima bola da Rebeca. Trouxe aquela bola ali na 3. Chegou bem a Magil. Girou essa bola aqui na paralela. Vão trocando bolas as meninas. Deu uma chutada ali no meio. Lobizão. Agora a Magil foi pronta. Que defesa. E que bola! Que mais isso? Que isso? Meu Deus! Puta! Que pontaço aqui na quadra 2. Agora o que fez a Rebeca? Meu Deus! Caramba! Que pontaço. Não só a Rebeca. O né? povo tá aqui, ó, só de olho, com aquela carinha de, meu Deus, que ponto isso. foi esse? Arrancando aplausos de toda a galera aqui no Sun Series em Ribeirão. Isso olha. É meu arena, isso é Sun Series, galera, isso é jogo de qualidade. Vale vaga na chave principal da feminina. Caramba. Exatamente, que pontaço. Já marca aí, ó, 1h10, é só aprendi com a Mari no final de semana, pra depois vir clipar aqui no Arena. Girou bem essa bola, lobizão, vem a Magil, travou bem a raquete, veio acelerando a Júlia ali para tentar trazer as meninas pro jogo de volta, 30 iguais, é ponto a ponto. Veio com energia, com disposição, colocou para baixo sem chance de defesa para Rebeca. Já tá isso pro saque. Girou essa bola ali na 3, girou bem demais, lobizão na paralela, mas Gil baixou bem essa bola em cima da Rebeca, garantindo 30-40, chance de quebra. É, quebra pra estender o jogo um pouquinho mais, Rodela. Acho que essa bola bateu na fita também. Bateu bem de leve, bateu, bem né? de leve, aquele beijo de raspão. Isso, atrapalhando a defesa da Rebeca. Foi de raspão, mas valeu, né, pô? Ou se valeu. Vem pro saque a Thaís. Jogou esse lobby aqui cruzado, chegou bem ali de gancho. Mais uma vez ela usando aquele espeto na paralela, escondendo até o último momento, pô. Ela vem fazendo isso muito bem desde o começo da partida, Rodela. Escondendo o golpe e conseguindo belíssimos pontos, explorando muito a paralela ali, né? E vem pro saque até aí, jogo 40 iguais. 5, 6, 7 point. Ace na 5! Confirmando o serviço que não tinha sido confirmado até agora para levar o jogo pro Super, pô! E vamos pro Super, Rodela! Realmente um jogo muito equilibrado, como falei agora há pouco, né, Marcial? Um jogo que dois jogos, duas atletas que vieram de jogo antecedendo de Super Tie, nada mais justo do que um Super Tie para decidir quem vai pra chave principal. A galera que tá ligada no Arena merece esse Super Tie, merece este jogo, e claro, sendo o dedo no like, compartilha para toda a galera para a gente chegar na meta aí, 250 estamos pessoas. Estamos em 232 já, hein? 32. Ah, falta um golinho. Então agora dá. É hora de compartilhar. Isso, agora é hora de ajudar a gente. 70 likes, hein? Só mais 30, galera, só para ajudar a gente, bora. Ó, a gente consegue. Se tem 130, quanto ao vivo? Temos 234. 234? Pô, dá para chegar a 100. A galera que tá aí que não deu like, clica no joinha, clica no gostei. Ajuda bastante o canal. É de graça. Não custa nada, galera. Pode clicar aí. E eu queria novamente deixar aquele agradecimento à Federação Paulista de Tênis, que tá junto com a gente nessa, no Arena, o canal oficial da Federação Paulista. Então, muito obrigado, Federação. Baita evento aí em Ribeirão. Tá sensacional. E agora teremos um super ali. Lembrando também, né, todas essas análises, essas análises que a gente traz de winners, de tudo mais, é em parceria com a BT Tracker. O link tá aqui nos comentários, tá? Usando o cupom no Arena 20, você tem 20% de desconto na assinatura. Ah, Rodela, por que é tão importante o teu BT Tracker? Cara, você vai ver aonde você pode melhorar no seu jogo, aonde é seu ponto forte, se tá com dificuldade de confirmar, o que tá rolando no seu jogo.
Então, senta o dedo no like e clica no BT Tracker, que ajuda bastante. E o Antônio Felipe tá aqui, ó. Manda um abraço pra galera da Arena H7, Campina Grande. Tamo junto, Campina Grande. Turma entre amigos, salve, salve, Campina Grande. Vem pro saque ali, a Magil. Subiu esse lobby, girou bem e acabou jogando pra fora. 1-0 no placar. Thaís conseguiu acelerar bem esse smash do centro da quadra, jogou pra cima da Júlia. Júlia tava bem posicionada, tava com a base fixa ali, mas não conseguiu fazer a defesa. Júlia, Thaís e Rebeca vêm com tudo pra esse super, vem em busca da vitória. E vem pro saque agora. Ali a Rebeca. E agora lembrando, né, o desempate do jogo vai até 10. Jogo em 1-0. Girou bem essa bola. Lobizão aqui no meio. Chegou bem ali a Magil. Veio de gancho. Acelerou bem. Flutuou ali. A Rebeca vai acelerando. Bola fora. 1-1. 2-0, Rods. 2-0. Oh, desculpa. 2-0. Perdão. Tá desculpado. Tô empolgado. Empolgou. Eu quero o jogo até amanhã. Vem pro saque a Rebeca, girou bem essa bola na Magil, tava aberta a paralela, ela aproveitou, garantiu o ponto. 1-2. Júlia parando pro saque, atleta Kona, vem com tudo pra tentar o empate e quem sabe se confirmar os seus dois serviços, virar o jogo, virar a decisão. Faça o seu aposto, como tá a nossa enquete, Rods? Magil e Júlia, 70%. Galera, aí tá faltando dar aquele voto pra Rebeca e pra Thaís, hein? E mais uma bola beijoqueira. Júlia, rainha da bola beijoqueira no saque, hein? Olha. Jorge perguntou aqui, transmissão amanhã a partir de que horas? Jorge, não saiu ainda os horários, mas muito provavelmente, acredito que a partir das 9 nós já teremos jogos, né, Paul? Acredito que sim, Rods. A gente precisa realmente confirmar. Amanhã tem mais quadras sendo utilizadas, né? Então talvez comece até um pouquinho mais tarde, na verdade, viu? Amanhã talvez umas 10, 11 horas aí com os jogos amanhã. Mas fica de olho, Jorge, no nosso Instagram, @canalnoarena. A gente vai soltar tudo lá. Que lá vai estar tudo explicadinho das transmissões, quais quadras vão para transmissão, o que vai estar no Instagram, o que vai estar no YouTube. Então fica ligadinho, @canalnoarena. Pode seguir a gente lá, vem pro saque a Thaís. Girou essa bola ali. Acelerou bem demais. Mais uma entrada da Rebeca, garantindo o ponto. Veio com tudo. Na primeira, a Júlia fez a defesa. Mas na sequência, a Rebeca colocou pra baixo sem chance, Rodela. 4-2. E o Douglas, o nosso fiscal do chat aqui, já falou: batemos a meta, galera. Vocês são realmente demais. Eu só tenho a agradecer também, viu, Pousito? Show de bola. Boa, colocamos galera. A meta, galera. E só tem realmente a agradecer vocês, todo mundo aí que tá com a gente aqui na transmissão. Agora, Thaís não conseguiu confirmar esse serviço. Tô sacando pra fora. 3-4. Lembrando que após esse jogo aqui, temos a final do quali masculino também pra rolar, tá? Ao vivaço. Estão trocando ali as meninas, acelerou bem essa bola. Mas defendeu, jogou a bola pra cima, trouxe uma curta, lobizão no fundo. Ótima acelerada, acabou ficando na rede. 4 iguais. Aí, o jogo segue muito, muito equilibrado, mostrando que realmente vai ser no detalhe aí, Rodela. Um errinho pode custar caro nesse momento. Até agora nenhuma vantagem neste Super Tie. Jogo disputadíssimo aqui na quadra 2. E o Henrico tá aqui, ó. Quando acabar esse, não dá pra dar um zoom e assistir e transmitir a final do quali ali? Não dá, cara, que a gente tem final do quali aqui também. Exato. São muitas finais, né? São 8 finais acontecendo, né? Exatamente. A galera tudo acompanhando, ó. Jogo em 5-4. Galera, tudo acompanhando as quadras auxiliares, uma estrutura sensacional. Novamente, deixo meus parabéns aqui à Federação Paulista de Tênis. As meninas vão fazendo a troca ali de quadra. A Silvia mandou aqui, eu adoro ver todos os jogos. O duro é que preciso trabalhar, Silvia. Celularzinho de canto, sem som. Só dando aquele bizuno no Arena.
dando aquele falei, bizu, pô. Dando aquele like, mandando pra galera, falou, tô no trampo, chefe não vai ver, segue aí no Arena e acompanha o Sun Series. Conhecendo a Silvia, eu tenho certeza, né? Mas eu não vou contar pra ninguém, viu, Silvinha? Tamo junto. Vem pro saque a Rebeca. E eu tenho certeza que amanhã também a gente vai até um pouquinho mais tarde, né? Tem bastante jogo. Então dá pra assistir pós-trabalho. Tranquilo, acabou jogando essa bola pra fora ali a Magil. Temos um 64. É aquela, ninguém mais quer errar, vale a vaga pro Sandy Sears, vale a vaga pra chave principal, saque da Rebeca. Girou bem essa bola aqui na 2, vão trocando curtas, lobizão, Rebeca acelerou, ótima defesa da Júlia, Magil jogou essa bola pra cima, Rebeca veio bem aqui no gancho. Lobizão aqui na paraqui, lobby da Rebeca agora, espetacular, 7-4. Jogou no backhand da Júlia, Júlia se esticou toda, não conseguiu fazer o movimento completo de gancho, a bola fica na rede, 4-7. É, agora uma pequena vantagem, né, encaminhando para essa reta final aí de super, vamos ver como que as meninas vão lidar com essa pressão, né. Vem pro saque a Júlia, 4-7, girou bem essa bola ali. Isso, que bola sensacional da Rebeca. A Rebeca vem chamando o jogo pra ela, pô. É, Rodela, 4-8, a experiência fazendo diferença nessa reta final, viu? Não colocou muita força, mas abriu uma boa bola na diagonal, sem chance de defesa pra Júlia. Júlia vem pro saque em 4-8. Dois pontinhos do paraíso, veio pra uma bola curta, soltou esse lobby aqui no fundo, chegou bem ali a Júlia, trouxe a bola aqui na 3, o jogo tá de volume, veio pra Thaís, veio pro smash, travou a raquete, Magi, e acabou parando na rede ali, a Rebeca, que travada de raquete da Magi, hein? Travou bem a raquete, fez uma defesa num belo smash da Thaís, ela se posicionou bem pra esse smash, a Magi conseguiu fazer a defesa na sequência. A Rebeca tentou uma bola de backhand curta aqui no, na paralela, a bola acaba ficando na rede, 8-5. Vão conversando bastante ali a Thaís, ela tá a dois pontinhos do paraíso, dois pontinhos do Sand Series. E lembrando, hein, acabando aqui, teremos a final do quali masculino, jogo entre Álvaro Campagnaro e Felipe Poffo contra Andrei Ludwig. E Matheus Yuji. Pássaro. Eu ia falar certinho, pô. O pássaro. Jogou essa loba. Esse lobby aqui pro fundo. Chegou bem ali. Esse ponto é grande. Trabalhando as meninas. E acabou ficando na rede ali a Rebeca. 8-6. Ponto grande, ponto grande. Dois erros da Rebeca no ponto anterior e nesse. Ela não tava tendo esses erros até o momento. Thaís vem pro saque. Vem pro saque a Thaís. Girou essa bola ali em cima da Júlia. Magil entrou bem, passou essa bola da Rebeca, conseguiu trazer aqui para paralela, ótima defesa da Júlia, 8-7. É, pode ser que venha uma reviravolta aí, Rodela. As meninas, dá para perceber agora, bem concentradas mesmo, 7-8. Fechando. Tá aí seguindo com aquela dificuldade com seus serviços, né? E fechando agora a Júlia. E Maju, fechando esses três últimos pontos, dá uma moral pra caramba, ainda mais encostou agora no placar, vem com tudo pra empatar o jogo. Quem vem pro saque é a Maju, vai pro saque lobby. Soltou o lobbyzão lá pra cima, em cima aqui da Thaís, acabou parando na rede, deu certo a variação. Primeiro saque lobby no jogo e muito bem feito. Não foi um saque tão fundo assim, mas é aquilo, né, Rodela? Muitas luzes. Você tira um pouco o atleta do que ela estava esperando, né? E isso muda muito. A bolinha chega até a sumir, dependendo da altura, né, pô? Sim. Trouxe bem ali essa bola. Ótima acelerada da Rebeca. Sobrou ali pra Thaís. Entrou bem demais, com todo o cuidado do mundo. Temos match point na telinha do No Arena. É, match point nas mãos da Rebeca. Rebeca que até agora não teve serviços quebrados, segundo o BT Tracker. É, Pousitos, agora é saque grande. Tá nas mãos da Rebeca, até agora ela tem feito serviços muito bons. É, e você que tá aí assistindo, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho e vai acompanhando as redes sociais também, @canalnoarena. Assim que tivermos as informações dos jogos, soltaremos todo o chaveamento com os horários, né, e os jogos que serão transmitidos, beleza, pessoal? Então vai conferindo
tudo aí que a gente vai postando nas redes. E claro. Falta só 10 likes, hein, pô, pra bater o 100. Então, ó, vamos dar like aí e faz igual a Silvia amanhã. Vou compartilhar o canal com todos, menos com o meu chefe. Ué, tá certo. Vem. Mas se o chefe gostar de beat, pode. É, ué, ele vai entender. Libera no almoço. Libera. Vem pro saque, a Rebeca. Match point. Girou essa bola aqui em cima da Júlia. Vai trocando, acelerou bem a Magil. 9x9, aqui a gente vai longe, hein? Já tô dando a letra. É, pessoal, faça suas apostas, o jogo segue muito equilibrado. 9 iguais. Saque da Rebeca, 9 iguais. Conversando bastante ali as meninas, quase uma hora e meia de partida. Girou essa bola aqui, veio para uma curta, jogou essa bola para cima, Júlia. Vai trabalhando essa bola, Rebeca, girou ali em cima da Magil. Magil vai defendendo, vão trocando, vai entrando, vai acelerando. Agora veio para um jogo mais de volume. Subiu esse lobby, gancho acelerado. E que gancho da Júlia em cima da Thaís. Agora temos match point aos contrário. É, Rodelma, eu vou te falar. Você venceu um rally e vai pro match point, isso dá uma moral muito grande. É o ponto que pode ter dado aí a chance das meninas estarem amanhã na chave principal. Um rally longo, igual o Paul disse, as meninas aceleram. A Thaís e a Rebeca acelerando bastante. Estavam batendo, né? Júlia e Maju caprichando na defesa. Júlia vem pro saque. 10-9, Júlia no saque, querendo trazer essa vaga na chave principal. Girou na rede, 10-10, tudo igual novamente. Rodela disse que vai longe mesmo, hein? O boss entende, viu? Ali é análise. É as jogadoras esperando bater a meta de like. Júlia na bola, trouxe essa bola bem aqui, saque, saiu alto. Rebeca baixou muito bem essa bola, vão trocando curtas. Lobizão aqui no fundo, jogou essa bola pra cima. Acelerou bem demais, garantindo o ponto. 10-11. Ou 11-10, saque da Thaís. É, Rodela, viraram agora. Jogo de viradas. Laica. Olha, esse jogo tá bom demais, eu tô ficando nervoso, já falei. E, pô, a gente tá bem próximo aqui da rede, né? Sim. A Thaís teve um cuidado agora pra não relar muito. Na rede. Muito cuidado, ela se posicionou, ela ficou pertinha, falando, pelo amor de Deus, não posso relar na rede. Colocou pra baixo, belo ponto. Ó, faltam 10 pessoas pra gente bater 300 aparelhos simultâneos, então vamos lá, gente. Compartilha pra todo mundo. E, ó, falta... Que isso, gente? Falta 4 pessoas deixarem o like. Senta o dedo no like. Thaís na bola em match point. Jogou essa bola pra cima. Veio acelerando. Ótima defesa. Veio! Pontaço, hein? Acelerando. Que pancada. 11-11. Foi na confusão essa bola da Júlia. Tudo igual por aqui no Super Tie. Thaís do saque. E até as minhas confirmaram ali. Realmente 11 iguais. Girou essa bola ali na 3, devolveu bem, acelerou essa bola ali na Júlia, chegou essa bola paralela, que bola da Maju! Que isso, a bola parou na linha! É pra não ter dúvida, Rodela. A bola falou assim, vou ficar aqui, a bola foi boa. E as palmas vieram, Rodela, não tínhamos tido ainda palmas, né, vieram. Tome lobby. Lobby. Super lobby, tá? E rapaz, conseguiu trabalhar bem, jogou essa bola pra fora, Thaís garantiu a vaga na chave principal, Magil e Júlia. Que jogaço. 13-11. Que jogaço, a bola beijoqueira. Jogaço. Defendeu muito bem ali a Source, tava muito ligada no ponto, e aí a Thaís acabou querendo jogar na paralela mais no fundo da quadra, uma pena, a bola pra fora, jogaço, 13-11, né, 63-64. 13-11, jogo aí de quase uma hora e meia, jogaço. E agora é se preparar porque os meninos vêm pra quadra, Rodela, mais um jogo que promete muito equilíbrio. Eu gostaria de agradecer novamente o BT Tracker que estava com a gente nessa transmissão, agradecer novamente a Federação Paulista de Tênis por estar fazendo esse evento sensacional, lembrando, no Arena é o canal oficial da Federação
Paulista de Tênis. Amanhã teremos chave principal na quadra central, transmissão no Arena. Fica ligadinho lá no nosso Instagram, arroba canal no Arena, que vocês vão ficar sabendo de tudo, tá? Lembrando, tá rolando também sorteio, arroba canal no Arena, hein? Cola lá, participa, manda pra geral. A gente vai ficando por aqui, que já vai vir a final do quali masculino. Tem muito jogo pra vocês, até domingão. Porque o Beach Tênis é onde, meu pousito? É no Arena, o canal sem slogan. Bora, Beach! Bem-vindo ao futuro do Beach Tênis com a nova coleção de raquetes Zake 2024. Com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Seja único e faça parte dessa revolução esportiva. Zake, the best of Beach Tennis. Sua atitude smart. Sua história. Seu sonho. Sua rotina. Cada dia mais conectada e com novos desafios. Isso é ser smart. Cada dia mais fit. Juntos. Thank you.